Então, galera, tudo bom com vocês? Falando aqui no nosso canal YouTube, Porto Influência. Hoje eu vou falar um vídeo aqui rapidinho, vou falar de Corinthians e falar de Flamengo, do jogo de hoje. Mas antes eu quero pedir a vocês, não esqueça de inscrever no nosso canal, clique no sininho, liga o alerta. Vamos crescer juntos, tá bom? Vamos lá. Então, o jogo hoje, o clássico, é um dos maiores clássicos do futebol brasileiro, na minha opinião. E com certeza é as duas maiores torcidas. É um jogo que pode ser muito decisivo para os dois times. Quem vai ganhar, Corinthians ou Flamengo? O empate não vai ajudar nenhum dos dois. O Flamengo briga por uma liderança. Caso o Internacional perca, vira líder e pode colocar a mão na taça. O Corinthians briga para uma vaga na taça Libertadores, na pré-Libertadores. Então, como é que vai ser esse jogo? O último confronto teve uma goleada para o Flamengo 5-1 contra o Corinthians. Só que no retrospecto anteriores, o Corinthians tem uma leve vantagem sobre o Flamengo. Então, como é que vai ser esse jogo de hoje? Comenta aí, deixa seu palpite. Corinthians e Flamengo, quem vai ganhar? O Corinthians vai avançar para pré-Libertadores? O Flamengo vai avançar e rumo ao título? Ou vai ficar aí o time carioca mais uma vez só no cheirinho e vai perder pro Timão? E deixar o Internacional distanciar na liderança. Para isso também o Internacional precisa ganhar do Vasco, né? Que o Vasco também tem que ganhar, porque se o Internacional, se o Vasco perder, afunda direto na zona de rebaixamento. Se o Internacional também perder, o time rubro-negro respira no Campeonato Brasileiro. Então, como é que vai ser jogo aí? O Internacional vai ganhar do Vasco? Vai distanciar, o Flamengo vai ganhar do Corinthians, vai embolar mais ainda essa reta final. O certo é que essa reta final do Campeonato Brasileiro está muito apertado, tanto lá na zona de rebaixamento, tanto na zona de classificação da Libertadores, pré-Libertadores e tanto rumo ao título. Então, deixe seus comentários, mas antes não esqueça de se inscrever no nosso canal, clique no sininho, compartilhe esse vídeo com seus amigos e vamos ver e comenta aí. Quem vai ganhar? Corinthians ou Flamengo? Flamengo vai ser campeão ou o Corinthians vai classificar para a pré-Libertadores?